to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on. I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back Let's before go. We blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. E vamos nessa! Tamo ao vivo online roteando pra vocês agora no premiado da DM Ravena, naquele piquezinho maravilhoso. Pra quem não me conhece, Fera TV na Voz. E vamos sair na direção desse evento maravilhoso. Serão três quedinhas, ressaltando a todos que a nossa transmissão tem 3 minutos de delay, beleza? Então acaba demorando pra quem responder vocês. Mas olha só, as equipes que vão estar por aqui hoje são eles: New Lobos, Seven Girls, AP. Já ia falar besteira aqui, ó. É a tropa da AP. Temos aí também Slot número 4, Girls on Top, Team NBX. Temos aí mais uma line da tropa da AP, né, mano? Então vamos. Por que AP, tropa? Porque a gente não pode pronunciar o nome. É um pouco peculiar, vamos dizer assim, né? Beleza? Show de bola? Então temos aí Malévolas, Swats 444, SWAT 4442, Dragons Nordestinos e Lois Resenha. E vamos ver o que eles vão trazer. Lembrando que temos hoje aí, tá, não tá full feminino, tá, família? Tá misturado. Então vamos ver que essa tropinha vai mostrar aí. Mas eu quero ver essas meninas dando uma surra nessa rapaziada, beleza? Olha só, três quedinhas, tá? Bermuda, Purgatório e Galahari. Então, sem muitas enrolações, tem muitas delongas. Vamos nessa, porque a primeira queda já foi autorizada. E vamos que vamos, bora que bora, começando naquele piquezinho maravilhoso. Faz barulho, porque começa a primeira queda de um jeito absurdo e avassalador. É do jeitão que a gente gosta, né, bebê? Do jeitão que a gente gosta, naquele piquezinho dos cria maravilhoso. E vamos ver o que eles vão trazer de gameplay por aqui, porque já estamos aí na tela com vocês. E vamos ver quem é que vem fazendo aquele salseiro aí na primeira quedinha. Lembrando que são três, hein, mano? Três quedinhas pra vocês acompanhar com a gente aí. E vamos ver quem é que já vai começar fazendo aquela baguncinha generalizada. Ó, já ativa aí o sistema de clipada. Pegou clipada, marca muita gente lá, porque hoje eu tô afim de repostar todo mundo. Sabadou naquele pique. Então tá aí também os jogadores agora que vem pela equipe da SWAT. Já tentando contabilizar bem ali. Também temos aqui o time da New Lobos, que já vai começar numa agressividade. Pelo que eu tô vendo aqui,
né? Já vamos começar assim mesmo. Enio Lobas pra cima dos jogadores da SWAT 4-4. Já começa aquela trocação maravilhosa. Vem com o Baby. Tá tomando bala pra ele também. Temos aí Ceci também já tomando um enquadro perigoso. Vai tentando contabilizar. A gente vai acompanhando. Ceci de um lado. Já tentando buscar aquela informação. Temos aí o Big 7 do outro lado. Tentando trazer aquele suporte. O Pitbull acabou caindo. Baby que vem na linha de frente, na G36, subiu mais um gelo, mas acaba tomando mais um enquadro, não deu. Vai ficando difícil, sobra somente o Big 7, que se eu fosse ele eu saía fora, porque Lois Resenha vem de um jeito agressivo demais. Tem que correr, bebê. Tem que correr, senão fica difícil. E vamos nessa. Chegando por aqui, temos aqui a Seven Girls. Vem com Julie. Também na atividade, vem com a Índia. Por aqui temos aí a Cavala. Temos aí a Rosa também, de boa. Tá Luciano. Vai ficando complicado por aqui também. Temos aí o time da AP. Sobrando somente uma jogadora, que é a Dule, pra tentar contabilizar. Girando mais um pouco, temos aí jogadores também que vem pelo time agora da Girls on Top. Pela região de Bloomsday, essa área azul também pega fogo. Entrou somente com três jogadores aqui. Temos aí, né, os mesmos que vem pelo time da Team NBX. Temos aí a Maia, temos aí a Lopes e temos Fubá. Bem tranquilo de boa, girando mais um pouco. Temos aí também a galera que vem pelo time da AP2. Lembrando que tem duas lines aí representando AP, duas lines representando SWAT, beleza? Show de bola? E vamos com elas. Aí tá aí na marcação também, marcando muito bem. Temos jogadores da Malévolas que vem com o esquadrão completo. Bem de boa. Tá aí também Ticolé. Temos aí marcação bem aplicada. Por aqui também vem com Flex naquela atividade. São 10 equipes nesse endgame. 28 jogadores dentro da nossa disputa. E Big 7 já no sistema de revive pra trazer todo mundo de volta. Será que dá tempo, mano? Será que dá tempo, bebê? Vamos vendo. Vamos vendo, porque o time da DNT ali, né, ficou um pouquinho complicado, tropa da New Lobas. Vai jogando com o Julius por ali também, já tentando buscar aquela informação, já vem trocação, temos uma jogadora por ali também sobrevoando, pela equipe da Girls on Top. Ela passou por cima de todo mundo no lançador, ninguém viu nada. Vem com o Dule por ali também, última sobrevivente, vai chegando por aqui agora, aquele contra-ataque maravilhoso. Tá no chão também, Manu, tá na tela com você, vai sobrando duas, Jade e Manu. Duas jogadoras ainda tentando lutar pela sobrevivência, acaba batendo a árvore por ali também, bem à sua frente, já temos mais uma. Meu Deus do céu, um enquadro perigoso. Tropa da Ambu aí, ó, que vem naquele pique maravilhoso. É a Team NBX, fera. É. Brabo Kill já tá na atividade. A gente vai acompanhando com vocês. Elas que não vêm pra brincadeira hoje, hein? Deixa eu ativar aqui o meu rastreador de trocação. Sobe aí, sintoniza. Mosquitinho fofoqueiro do comandante Hamilton. É naquele pique, vamos ver se tem trocação pelo nosso mapa, enquanto o drone vai sincronizando as nossas jogadoras e jogadores que estão por aqui já pra buscar aquela informação. Temos aí jogadores da Seven Girls já se movimentando por ali, temos aí a Manu luteando bem tranquila ou quase tranquila. O que a gente vai ver no seguinte, uma distribuição bem tranquila das jogadoras ali, né? Temos aqui também jogadores que vêm pelo time da AP, marcando muito bem aquela rotacionada maravilhosa. A gente vai chegando por aqui também, dando aquela aproveitada no drop. Vamos girando mais um pouco. É, tá bem tranquilo, hein, família? O início bem tranquilo de gameplay, mano. Vem todo mundo dando aquela luteadinha. Slot número 9 que vem com a equipe da SWAT por ali por dentro do gás. Tá contabilizando 5 abates até o presente momento. Vem com o GBzinho também na tela. Israel que vem por aqui. É o último sobrevivente pela equipe da Nordestino. Nordestino tá jogando tudo hoje, hein? É, a DNT tá de volta. New Lobas está inserida no game novamente para fazer a boa. Por enquanto, o único abate na conta do Pitbull. É, o Pitbull enraivado aí, bebê. Botou primeiro ali o trem. É, pelo time da Lois Resenha. Essa trocação aconteceu lá em Hinan Village, né? Aconteceu lá em Hinan Village. Jogadores já vem tentando trazer aquela espoltadinha maravilhosa. A gente vai acompanhando por aqui também. Agora vem chegando aquela marcação maravilhosa. Vem chegando com o Seven Girls. Squad completo. Vem com o Julie encontrando primeiro por ali. Pode tentar espoltar. Vamos chegando. Big 7 na tela. É novamente New Lobas pra cima dos jogadores. Agora que vem pelo time da AP. Já tomou um enquadro por ali. Vamos chegando, Baby. Aí Big 7 já tentando contabilizar bastante mais um. Já vai colocando primeiro abate na conta. Baby vai rotacionando por aí. Também temos aí o menino Pitbull no montar. Protetor subiu. O capa maravilhoso. Aquela agachadinha. Vamos. Bora, Pitbull! É sem coleira! É sem coleira, hein, enraivado! Vai partir pra cima! Estamos falando de 35 jogadores até esse presente momento. Marcando mais um pouquinho por ali também. Agora vai tomando muita bala. Encontrou mais um. Meu Deus do céu! Oh my God! Balaço, Pitbull! Mostrando que tem bala, tá, filho? Botou o segundo pra dormir mais cedo. Igualmente Big Big. Big Big não, né? Big 7. Eu já falei Big Big, olha só. Olha só. Vamos girando.
Ainda tranquilo de boa também, a gente vai acompanhando com você naquela marcação, vem chegando com a equipe que vem representando Malévola. Por enquanto de boa, e já colocando 5 abates na conta. Paulista também por ali vem fazendo uma barbaridade nesse exato momento. Jogou fino, mano. Jogou fino. Jezinho por ali tá aí um pouquinho bugado. Temos aí jogadores agora que vem se movimentando pelo time. De SWAT, né? Tá aí marcando muito bem. Temos aí também a galera que vem pela equipe da Nordestinos novamente completa. Por aqui temos aí a equipe da New Lobas, que vem com o squad completasse 4 kills já tá na conta. Girando mais um pouco, Seven Girls também continua muito bem aplicada. Vem com o Paulista, por ali já encontrando mais um. Já deitou mais um, Paulista maravilhoso. Vai liberando muito dano já. A gente já vai vendo o seguinte. Time de Malévolas não vem pra brincadeira, tá bom, querido? Então, ó, fica na atividade aí. Possível trocação agora pode estar acontecendo por ali também. A gente vai acompanhar um pouquinho mais perto. Novamente, New Lobas tentando esse contra-ataque pra cima da SWAT, que vai tentando buscar informação. Kawan também tá por ali, já tentando buscar aquela informação maravilhosa. E a gente vem acompanhando, vem com o Kawan na tela. Tá em cena, também trabalhando por ali, tentando contabilizar nesse exato momento. Vamos ver que eles vão aprontando. Vem com o GBzinho na agilidade por ali. Vem com a cara 98 que tá com... Oi! O GBzinho! Aí não, garoto. Aí você faz aquela barbaridade maravilhosa. Vem girando mais um pouco. Encontrou por ali também. Vai tentando contabilizar. Vem chegando de boa. Encontrou mais um. Bate pra cima. Deitou dois. Olha aí. Deita, baby. Deita o Pitbull. E vamos nessa. Vai trabalhando muito bem. Consegue contabilizar. Vem com um triple kill acirrado. Errado, meu amigo. E o GBzinho também vai puxando, o que vai deixando aquela trocação ainda mais interessante. E continua por ali. Temos o Big 7 que ele pode continuar sozinho de novo, hein? Chegou mais um time. Oi, oi. Toma, 147, mais um cai. Já observou de longe. Por ali temos os nordestinos se aproximando. Nordestino se aproximando. Quem vem fazendo o MVP da line até o presente momento é o Big 7. Aí é matador, hein? Aí eu gosto, e vem de boa, marcando por ali também, vai tentando contabilizar nesse exato momento, jogador na disposição dessa bala, vai tentando trabalhar muito bem por ali também, tentando explodir pra cima de mais um jogador, vamos com ele, Israel tá ficando em apuros, Israel vai ficando em apuros, botou mais um gelo, sobra somente Big e CC7, CC... Segura aí. Opa! Aí foi balaço, bebê! Vem jogando demais. Já consegue contabilizar para ser um nordestino. Já tem jogador por ali. O pezinho vai sendo finalizado rapidamente. É dois jogadores agora pelo time da New Lobas. Vai continuar por aqui também. Vamos girando de boa. Vem chegando por ali. Julius, última sobrevivente pelo time aí da Seven Girls. Foi inserida agora na partida. Vamos ver se ela consegue trazer a galera de volta. Girando mais um pouco, vem com o Dully. Tava solo, conseguiu trazer todo mundo de volta. Tropa da AP tá no game. Vai chegando por aqui também. Temos aí a galera da Girls on Top, que por enquanto evita a trocação. Mas vai chegando com Veteria. É isso, mano? Ó, se eu falar errado, me perdoa aí. E vem chegando com mais uma por ali agora. Vem tentando segurar aquele posicionamento maravilhoso. É o time de Malévola. Encontrou mais um. Pode ter muita contabilidade. Oh my God! Meu Deus! Já tomou mais um balaço. Ela aqui não tá pra brincadeira, vem jogando naquele piquezinho dos cria. Tainy também na atividade, vem chegando com o Paulista, vem chegando com o Clara, ainda de boa. Paulista tá por ali também, vem com Veterana, é, e vem que, ah, por isso que eu falei errado, mano. E se vocês forem olhar aqui, ó, mudou porque tá tendo treta, ali na barrinha corta um pedaço, mas o nome ali é Veterana. Maia! Tomou-lhe um balaço. Vem com o Lopes numa outra ponta. Vai chegando por aqui, ó. Aqui, ó, fica escrito Veterana, tá vendo? Aqui embaixo. Mas aqui, ó, no nome do squad, tá ali Veterana. Não sei por que corta no spec, né? Talvez não deu espaço total. Pode ser. Vamos girando. Temos aí a Anitta também marcando com a sua SK com chip 3. Vai tentando contabilizar nesse certo momento. Aí marcando muito bem. Vem com Clara na tela. Tá aí Ticolé também por ali. Último sobrevivente. Vem com GBzinho. Ainda na atividade, são 8 equipes do game, 22 jogadores ainda pra tentar fazer a boa. E vamos ver o que eles vão trazer de gameplay, meu amigo. A barbaridade acontece. E a gente vai acompanhando com vocês, girando mais um pouco. Vem com eles, atividade vem chegando a WM, é a Isa. Já botou mais um gelinho por ali, agora vai tentar contabilizar, vamos nessa. Tentou espontar pra cima de mais um jogador. É aqui, não vem pra brincadeira. Olha a Isa, pulou, botou, tente a sequência, que isso? Isa, autografa minha camisa. Uma barbaridade acontece por aqui de um jeito quente demais. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu! Que isso? Vou até tomar um golinho de café. Salve, Muttley!
Como é que você tá, meu amigo? Boa tarde pra você aí, meu amigão. Tamo junto. Muttley também, um grande narrador aí, hein, família? Se vocês quiserem, já clicar aí no canal do homem e já seguir, porque ele faz uma barbaridade na narração também. Tamo junto, Muttley. E vamos chegando por aqui também. Temos aí a marcação, a equipe de Malévolas, marcando muito bem. São 8 abates já contabilizado. Paulista com 4 kills. Temos aí o Ticoré também por aqui. Agora vai sobrevivendo com 2 jogadores, a equipe da SWAT. Vamos girando mais um pouco, sobrando somente 1 pela SWAT 2. É o GBzinho, homem. E vamos girando por aqui também. Temos aí o Meta. Cavala também tá por ali. Temos aí Meta Julius e temos aí o... Opa, Ticolé por ali, já puxou pra cima de mais uma trocação, vamos vendo. É, porque é assim que acontece. Do nada o Spec puxa de do Neider. E vem encontrando mais um, Ticolé botou mais um gelo. Natividade vai tentando contabilizar pra cima de mais um, vem com Only Love. Bala pra caramba. Assina aí, meu amigo. Porque a bala vai sendo carimbada pra cima de mais um jogador. Vamos trabalhando com o Ticolé numa outra ponta, enquanto que o GBzinho vai lutando pela sobrevivência. Por aqui temos a Girls on Top. E squad completo. Será que vai vir uma line feminina trazer esse buia, mano? Eu vou querer, hein? Eu vou querer ver as meninas mesmo quebrando... Oi! Olha essa Isa, mano. Olha essa Isa! Encontrou mais um fubá, deitou no alto. Vem chegando com o Nita. E Natividade também vem chegando agora com o Paulista. Temos aí também Clara, veterana, que continua marcando pela região de casa do God. SKS tá na conta. Vem com o Ni por ali também. Paulista girando. Clara também que vem segurando aquele posicionamento. Marcação perigosa de Coreia. Continua muito bem. Isa na tela. Gostei dessa jogabilidade da Isa, mano. Ela tá quebrando, hein? Ela vem quebrando. Vem com Maia 11. Buscando informação pelo alto, são 13 jogadores ainda, 4 equipes nesse exato momento dentro do nosso indie game. Sobe a visão do mosquitinho fofoqueiro que a gente gosta. Temos aí os jogadores agora que vem pelo time ali também da Team NBX, que continua muito bem posicionado. Agora pode tentar esse contra-ataque pra cima da tropa da Girls on Top. Temos aí Jade na tela, marcando por ali também. Jade tá tentando se recolocar na... Opa, voltou. Voltou, hein? Isa também tá aí pra trocação, vamos chegando com Lisa. Temos aí a Manu. E vamos vendo o Jade novamente na partida, podendo aí contabilizar ainda mais abaixo. São 4 equipes aqui. Primeira quedinha do premiado da DM Ravena. E se você quiser participar com sua line, com sua equipe, perde tempo não, hein? Perde tempo não, vem pra cá porque tá aí, ó. Pra vocês, 3 reais a inscrição. Vem naquele pique. Como que eu faço pra falar, família? Na descrição da live tem o Instagram oficial do evento, beleza? Lembrando que a DM Ravena também trabalha aí com o full feminino, tá? Tem o X-treino. Então quem se interessar, só chama lá e já garante a sua vaguinha, beleza? Show de bola? Vamos girando mais um pouco, porque temos ainda a movimentação aplicada passando de mais um. Vai tentando contabilizar por ali também. Oi! Um abraço, meu amigo! Vem com Maia 11. Olha as meninas! 9 kills na conta dessa lenda. É a lenda viva. Top 1, top 2. E é pra gente ver quem faz aquele salseiro, aquela bordoada maravilhosa. De um lado temos aí as meninas da Team NBX. Do outro lado temos as meninas que vêm pela Girls on Top. E quem será que leva? É o mosquitinho fofoqueiro já girando a tela pra gente acompanhar com o melhor ângulo possível. E vem num 4v3. Mas a Lisa acabou sendo derrubada por ali. Pode ser complicado. A Safe Zone vem fechando. Elas que vêm tentando trazer esse gameplay pra dentro. A equipe que vai agressiva no forte, hein? Team NBX não brinca em serviço. Vai tentando ainda contabilizar nesse exato momento. A gente vai acompanhando por aqui, vem com Maia 11. Ela que vem sendo a MVP da line. Já encontrou 25 abates na conta da line. Uma barbaridade. Pulou o botão, bastante mais um. Segurou por ali também, vem na 12. Já recarregou. Oi! Na costelita. Encontrou mais uma por ali também, vem finalizando. Eliminada também. Vai sobrando somente uma. É pronto, do nada vem com elas. A NBX vai fazer o seu. Vem comigo. Boia! Tá na conta, bebê! NBX que não vem pra brincadeira. E Lopes, MVP, quebrando tudo. Ai, ai, ai. Vamos nessa. Vamos preparar para a segunda queda naquele VaptVupt, a gente. Volta já. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. E vamos nessa, segunda casinha autorizada pra vocês diretamente do Purgatório. Vem com a gente, meus amigos e amigas também. E olha só, mano, por incrível que pareça, a região de MT Vila pegando fogo. O que que tá acontecendo por ali? Eu quero até ver. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui, porque já começou aquele salseiro maravilhoso. É a segunda queda de hoje, vem girando por ali, temos o menino Fubá. O Fubá vem na subida, já vem girando por ali, tentando contabilizar, passando de mais um. Vem com o Maia 11 na tela, vem chegando com o Lopes. Sobe o paredão de gelo, já marcou por ali também, vem chegando com o Psico. Fubá também, time esse, tá? Que a gente viu que trouxe o primeiro buia, tá? Então é um time forte. É um time que é agressivo mesmo e vai pra cima. Tivemos ali o MVP na conta de Lopes 7, que contabilizou 7 kills. 7 não, 9 se eu não me engano. Se eu não me engano foi 9 ou 10, um negócio assim. Só sei que foi MVP da line com muita quebradeira. E Lopes 7 também na marcação, vem chegando com o Psico numa outra ponta. Já encontrando ali jogadores bem à sua frente da Lois Resenha. Tá bem ali, marcadinho também, hein? Vamos vendo. Vai chegando por aqui também, vem chegando com o Six também naquela subirada. Vem girando mais um pouco, vem com baixo. Tentando fazer aquela fascina. Vai chegando de boa. Vem girando por aqui, temos aí a galera de Malévola.
também trabalhando. Vem com o NIT, temos aí Paulista, Clara e Veterana. E vem girando, tá aí Paulista. Também marcando, vem com Clara por aqui, temos aí Veterana. Segura na boa, NIT também continua por ali, já dando aquela movimentada pela região de Brasília. Nossa próxima queda já vai ser diretamente do mapa, tá? De Kalahari. Então, ó, vai aguentando o coração aí. Porque é só início, bebê. Aqui no IN... Já falar intensivo, mas não. Premiado da DM Ravena, beleza? Show de bola? Já deixou o likezão aí hoje, tropa? Segunda queda rolando pra vocês aí, hein? E vamos chegando naquele piquezinho maravilhoso. Vamos ver quem faz a boa por aqui. E vamos girando mais um pouco ainda naquela atividade maravilhosa. Vem girando por aqui, temos aí o GBzinho. Encontrou mais um, hein? Vai tomando mais um enquadro por ali, vamos vendo. Marcação que vai acontecendo por aqui, a gente vem acompanhando com vocês. Ressaltando mais uma vez, tá? Que a transmissão conta com um delay de 3 minutos. Então a gente acaba demorando um pouquinho a responder vocês por conta disso. Show de bola? E vamos girando, tá aí, ó. Capudo, já no sistema de revive. Temos aí a tropa da Lois, que vem por aqui também, Lois Resenha. Tentando continuar, Baby também tá na atividade, vem com Pitbull, Ceci e Big 7. Tá aí a tropa marcando aí a equipe da New Lobas, Seven Girls também por aqui, vem com Julius, Índia, Cavalo e Rosa. Vai girando mais um pouco, chegando com a equipe da AP, já tentando buscar aquela informação Privilegiation. Tá só ali marcando, ó, vem de Bocote, vem de Bocote, marcou, Bibi deu aquela recuadinha. Sinal, e lá embaixo pode ter um problema, hein? E elas vão marcando muito bem. Equipe na P só ali no sapatinho do Biruleiro. Olha só. Deixa eu ver se tem. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se tem alguém ali mesmo. Ou se é só uma miragem. Sobe aí. Tem, tem mesmo? Tem ali a tropa aí da SWAT. SWAT tá aqui, hein? É que a gente nada esconde, nada se esconde de nós. A gente chega em todos os lugares. Olha só. Olha só, hein? Olha só, hein? Olha aqui, tá aí marcando muito bem. A equipe que vem segurando por aqui, ó, é a tropa da SWAT, mano. Lá em cima, temos aí a equipe da AP. E aí, vão pra cima, não vão? Como é que vai ser essa situação aí? Fala pra gente. Fala pra gente. Ó, elas já estão esperando. Elas não são bobas, não. Vão esperando. Enquanto ali a trocação não sai ainda, a gente vai dar mais um girão aqui no nosso mapa. Vem chegando por aqui, temos a equipe da Girls on Top também marcando muito bem por ali. Vem chegando agora também slot de número 5. A equipe da Team NBX, que vem segurando, hein? Vem segurando, vem jogando com dólar. Trabalhando muito bem, pode ter um time spot, né? Aquele piquezinho maravilhoso. E vamos chegando por aqui também naquele piquezinho. Olha só, vamos girando, ativar aqui meu procurador de treta. Porque é aqui que eu gosto. Eu gosto. E vamos nessa. 11 equipes no game, 38 jogadores. E vamos ver o que que eles vão aprontando por aqui. A marcação ainda é eminente. E a gente vai procurando as tretinhas. Tá aí, ó. Jogadores de um lado e pro outro. Encontrou mais um. A gente já chega pro Lobotante. Vem com o Fubá. Olha o Fubá, bebê. Já tentando explotar pra cima de mais um jogador. Vai tomando mais um enquadro por ali. Vai ficando difícil. Vai ficando difícil. É, aí o negócio vai ficar complicado, hein? E vamos chegando com o Fubá ainda por aqui, já contabilizando 7 abates. Vem com essa line aqui que tá o Trembala Old. Line Trembala tá na pista, vamos chegando de boa. Vamos chegando de boa. Já encontrou mais um. Vai tentando espoltar pra cima de mais um jogador por ali, também mais um enquadro. Mandando um negócio aqui, tropa. Pronto. E vai tomando muita bala por ali também. Vamos chegando de boa. Tá aí o Psico. Olha o Fubá fazendo aquela faxininha por ali também. Já pra cima da tropa da Girls on Top. E vai tomando mais um enquadro. Lopes novamente. MVP, filho. Aí é jogar demais. E vem chegando por aqui. Temos a equipe da AP também com dois jogadores agora tentando contabilizar essa tormenta. E vai girando, vem com o Ni também na tela. Slot número 7, Malévolas. Que vem por aqui também naquele pique. Maravilhoso, vem com o Ni, Paulista, Clara e Veterana. Tá aí trabalhando muito bem, vem com o Paulista. Por aqui vem chegando com IGzinho. Sobrando, entraram somente com dois, né? A equipe da SWAT vai sobrando somente dois. Temos aí também IGzinho na atividade. 33 jogadores nesse exato momento. Enquanto que a gente vai acompanhando com vocês, porque tudo pode acontecer. E vem chegando de boa, tá aí trabalhando.
Vai tomando mais um enquadro por ali, agora vem chegando aquela atividade maravilhosa, vem com a tropa da SWAT quebradeira. Vai tentando buscar aquela formação maravilhosa, tem mais um na atividade, vai tomando mais um enquadro. Olha a marcação, girou pra cima de mais um, aí o negócio cresce de um jeito diferente. Opa! Que isso? Jeff é o quê, mano? Gift card? Como assim, voz de gift card? Não entendi. Oxi, agora eu tô boiando. E vamos nessa, vem trabalhando com Maia. Por aí também já são 10 abates contabilizados por aqui. Vem com a sua M60 num chip 3. E vai tomando mais um enquadro por aí também, que vem com a 7 Girls ali na parte do alto. Vamos ver, porque essa trocação queria. Essa trocação já queria ver faz tempo. E vamos ver o que, que vai acontecendo por aqui, porque olha isso. É de um lado as meninas da 7 Girls, do outro lado vem com a NBX. Já tentando contabilizar a primeira bordoada, vai sendo aplicada passando de mais um. Nossa, o capa subiu, bebê. Vem com elas. Natividade, vai tentando contabilizar naquele exato momento, marcação acontece de um jeito bruto e agressivo. Vai tomando mais um enquadro, fubá por ali também, vambora fubá, encontrou a cavala salvando, já derrubou também, a NBX vem pra maldade, vai tentar encontrar mais um jogador, meu Deus do céu, oh my god, want to meet you flames, vambora, que isso? Isso aqui não é a line não, mano, isso aqui é uma trembala. Isso aqui é a trembala, meus amigos. Que isso? E vem segurando pra cima de mais um. Olha aí, dólar caiu também. Porque quem chegou por aqui é ele. Sorte. Dois, atividade vem girando. Oito equipes no game. Oito equipes na disposição. E vamos nessa. Girando mais um pouco. Vai trabalhando com o Baby por aqui também. Por enquanto, o único a contabilizar o primeiro abate ali é Baby 7. Baby não, né? Big 7. E agora vai ter tretinha novamente. E agora vai ter aquela tretinha novamente. Leva esse cachorro pra lá. Vamos nessa. Vai trabalhando por aqui também. Vem chegando com o Julius. Natividade. Olhou de um lado, trabalhou do outro. Vai tentando contabilizar nesse atomento. Vem chegando com ele. Tá em Maia 11, inserida no game. Temos aí a equipe que vem pelo time de Malévolence. Também marcando muito bem por ali. Pode tentar trazer mais uma espoltadinha, hein? É, meu amigo. Sete equipes agora. Vamos vendo o que, que vai acontecendo por aqui. Ainda que temos mais trocação acontecendo por ali. Já encontrou mais um. Vai finalizando naquela força do ódio, mas acabou tomando a bordoada, vai caindo por ali a trocação pra tudo quanto é lado. Aguenta o coração, porque agora vai vir forte. A tretinha vem acontecendo naquele pique. CC7 já trabalhou com uma granada, temperou, olha a bomba, moço, multiplicou, granadaço, CC! Isso! Joga demais! Vem chegando aquela atividade maravilhosa. Big 7 por ele também agora tentando contabilizar. Enquanto que Baby já coloca dois na conta pra dormir mais cedo. O Pitbull também vem com mais um. E a equipe da New Lobas vai crescendo no game. Totalizando 6, abate pra line. 19 jogadores. 10 minutinhos de partida. E muita, mas muita trocação nesse Indie Game. Dropou mais um giro, por aí também, vem chegando. Agora na marcação, vai tentando contabilizar pra cima da equipe da Lois Resenha. É a tropinha que vem pra cima, vem com o Nia. É a tropa de Malévola. Encontrou o primeiro por ali, já botou mais um giro. E olha a Lois Resenha, ó. E já tomou uma sequência de capa, ficou enguiçado. Girou pra cima de mais um, subiu mais um paredão de gelo, vai pular pra cima de mais um jogador. Aquela trocação difícil. Encontrou mais um e olha como que as meninas vêm. Avassaladoras! O que foi isso, minha família? Malévolas fazendo a faxina por aqui também. Vem trabalhando, vem com Paulista, Natividade, vem chegando com Love. Naquele pique, cadê a Anjo? Que Anjos, mano? Nem tem Anjo jogando. New Lobas, 7 Girls, AP, Girls on Top, Team NBX, AP 2, Malévola, SWAT 1, SWAT 2, Dragon, Nordestinos e Lois Resenha. Só, não tem anjos. Anjos só no céu hoje. E vem chegando com Pitbull, encontrou mais um por ali também, tentou contabilizar, já consegue acertar mais uma bordoada maravilhosa, encontrou o segundo. Oi, Pitbull! Tá solto, menino! Tá sem coleira! Encontrou mais um! Vai finalizando logo dois, é poucas ideias, agora tem que sair do gás, aquele 360 maravilhoso, vai correndo, Pitbull e Big 7. Já tá no sistema de revive, trouxe CC7 novamente pra partida. É pra mudar esse jogo, são 6 equipes por ali, olha Lopes. Nossa, se pega... Se essa bala pega,
Ai, ai, ai. Olha o Lopes, por ali também, tentando espoltar. Vem com o Nina Atividade, já marcando mais uma informação. Vem com o Oni Love, tentando encontrar mais um. Cauã também continua muito bem por ali. Agora essas seis equipes vai ficando dentro do nosso endgame. Será que dá tempo ainda, família, de fazer a boa? Eu acho que dá, mano. Eu acho que dá, meus amigos. É pouquíssimas ideias e muita bala. Porque olha só, temos seis equipes, 12 minuentes de partida. É pra tentar buscar esse game. Quem será que traz o nosso segundo buia de hoje? Lembrando que são três que... Opa, puxou, tem treta. Vamos nessa. Encontrou, vem ver. Nossa, baby! Baby, baby, queria tanto te ver. Eu sou de uma série, onde mandava dar um rolê. Vambora! Tá bonito! Mano, eu tô cantando pra caramba hoje, hein? Vou tacar o inglês já já. Oh my god, ultimate friend. Vem chegando por aqui, Lopes, já dando aquela rilada. Oi, seis abate é uma maravilha, hein, Lopes? Mudando o jogo, filho. Fazendo a faxina. Já tomou mais um balaço por aí também. A gente vai acompanhando com vocês. E olha a bala sendo aplicada pra cima de mais um. Vem chegando de boa. E você que quiser participar, não se esqueça. Na descrição da live tem o Instagram oficial do evento. Paulista faz a... Olha as meninas. Vem com Malévolas, que hoje não tá pra brincadeira não, tá? Na descrição da live tem aí o Instagram oficial do evento, na qual você consegue adquirir sua vaguinha, beleza? E vai cantando, aí 94 por aí também, fazendo aquela faxina maravilhosa, vem chegando de boa. Tá aí, Cena J, também marcando muito bem, pode tentar contabilizar nesse atomento. Enquanto a gente vai acompanhando com vocês, marcou por ali, pulou botante, a sequência de capa é maravilhoso, vai tomando um enquadro. Voltou pra casa mais cedo, que isso? Que isso, fera, vem com nós, sai o Pitbull, enraivado, New Loba já contabilizando 10 abate, temos aí Big Seven também por ali já tentando espoltar pra cima de mais um, vem com eles, naquele piquezinho maravilhoso, encontrou mais um, já tomou mais um, enquanto perigoso, e olha a bordoada, vem com Clara na tela, triple kill na conta, encontrou, deitou, foi derrubado, meu Deus, a barbaridade acontece, vem chegando somente com Paulista, última sobrevivente, e temos agora o seguinte, minha tropa. Quem será que traz a boa? Porque temos um top 3, hein? Então temos New Lobas de um lado, temos aí Oni Love pelo time da SWAT e a Clara lutando pela sobrevivência. Levantou a amiga também. Olha aí, ó. Fazendo a boa, hein? Fazendo a boa, minha família. E vamos nessa. Ainda trabalhando por ali, agora vai somente um top 1, top 2. Quem será que contabiliza o Pitbull enraivado? Tá por ali também com a sua SVD. É, tá aí. De cria. De cria, vem chegando, tá em Big Seven, tentando trabalhar pra cima de mais um, vamos ver que vai confrontar por aqui, vem trabalhando muito bem, Pitbull vai pra cima, é o time da New Lobas, agora pode tentar fazer a boa, pode tentar contabilizar nesse exato momento, vem com Big Seven só esperando o melhor momento, encontrou o Pitbull, foi pra cima, Pitbull, é sem coleira, bebê, puxa, boia! New Lobas, faz a boa! E o Pitbull, MVP da line. Ai, que delícia! Coisas lindas acontecem nesse exato momento. Vamos se preparando para a nossa próxima queda dentro de alguns instantes. Naquele VaptVupt, a gente volta já! Bora! Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away.
so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I could feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. E vamos que vamos, bora que bora, terceira e última queda de boa. Aí tentando fazer aquela facilinha, vamos ver o que, que eles vão aprontar por aqui, porque a nossa última queda se inicia, bebês. E vamos ver, né, quem é que vai começar naquele salseiro um tanto quanto maravilhoso. Tá aí naquela subida, já vem se distribuindo muito bem. Última queda aqui no premiado da DM Ravena. Então vamos ver o que é que acontece nessa última queda. A gente vai vendo a distribuição dos nossos jogadores ali, né? Possível trocação já pra cima da NBX. Então vamos chegar por ali, aonde tem treta e aonde que a gente vai, né? Não tem jeito. Tem trocação, a gente tá chegando. Tem trocação, a gente tá chegando. Vai chegando por ali também, temos aí o Lopes. Ainda de boa, vai chegando por ali, movimentando muito bem. Temos aí a marcação bem aplicada pra cima. Já começa naquele salseiro. Me tentou sair, mas acabou tomando mais um balaço. Vai caindo, Fubá tá por ali também. Vem chegando com o Maia. Encontrando mais uma movimentação suspeita por ali. Vai tomando mais um enquadro. O clima que acontece por aqui é tenso. Vai tomando um balaço, Lopes cai, mas dá pra ser levantado ainda, porque caiu também por ali, ó. Então vamos nessa. Lopes já pedindo ajuda, hein? Já pediu ajuda, vem chegando por ali também, encontrando mais um jogador, vai sendo elimination. Não deu. A equipe que vem por aqui agora quebrando tudo. É, meu amigo. E vamos girando mais um pouco por aqui também. Temos aí a tropa que vem pelo time de Malevolence. Squad completo. Tá aí também bandeirada cantando forte. Temos aí o Flex. Já botando bandeirão pra cantar por ali. Temos aí jogadores que vêm pelo time da SWAT 2. Temos aí a tropa que vem se movimentando. Dragon também tá de boa. Vem chegando o LDzinho, o único sobrevivente, o único que entrou na partida, né? Da tropa da Nordestinos. Aí ficou um pouquinho complicado pra eles. Mas vamos ver, mano. Vamos ver o que, que eles vão aprontar aí, ó. Aí marcando muito bem. Vai vendo aí com a gente. Vem tentando trabalhar naquele piquezinho maravilhoso. Vem. Ih, cavalo tá ali pensando na morte da bezerra. Temos aí Dully na atividade também. Vem chegando com elas. Marcando. Tóxica também tá por aqui. Temos Kyler. E a Mila também tá online rodeando. Slot número 3. AP. Né? A tropa da AP também tá marcando muito bem. Temos aí também a Jade, a última sobrevivente pelo time da Gears on Top. Vai segurando o posicionamento. Temos aí também slot número 5, equipe da Team NBX. E já contabilizaram 3 abates aí. Isso aí a gente já vê o seguinte. Uma trocação quente e fervorosa acontece a todo instante por aqui, né, minha família? É. Eu gosto. E vem com a Nia também. Flex tá aí marcando muito bem. Vem chegando com MTH também trabalhando. LDzinho. Vem de boa também. Temos aí Baby. E marcando muito bem, temos aí o Pitbull, temos aí também Ceci, marcando muito bem, Big Seven, tentando segurar aquele posicionamento. Última queda de hoje.
A trocação, como sempre, né? Fervorosa demais. E vamos ver o que essa tropinha vai aprontar aqui pra gente. O que elas vão trazer de gameplay, né? Porque hoje tá todo mundo junto e misturado, hein, família? Lembrando, você também pode, quem sabe, tá aqui com a sua equipe, né? Carimbar, hein? Pode carimbar aquele jeitinho maravilhoso. Ih, a cavala tá ali, ó, bugada. Dunli também continua se movimentando. Vamos vendo. Vai trabalhando muito bem por ali, agora tentando espoltar para cima de mais uns jogadores, enquanto que a gente vai acompanhando. Quero saber quem traz esse buí nessa última queda. Jade também tá ali complicada. Complicadíssima. Vai girando, tá aí Maia 11, também na tela. Quais eventos você vai transmitir segunda? Eu tenho que ver na agenda, paizão, não sei de cabeça. Vou dar uma olhada. Ou dá uma olhation, beleza? Ele tá aí se movimentando também, vem com o Ni. Temos aí Flex, também trabalhando muito bem. MTH7, LDzinho também continua por aqui, vem com o Baby. Ainda na tela, Pitbull, parece que a galera deu uma distribuída aí, mano. Por enquanto, a paz tá reinando aqui. Nenhum princípio de trocação atualmente acontecendo, né? Tá aí todo mundo muito bem, tranquilo. Só marcando aquela ferocidade maravilhosa do jeitinho que a gente gosta. E vamos nessa. Vem trabalhando muito bem por ali também, já tentando espoltar pra cima de mais um jogador, enquanto que a gente acompanha com vocês naquele piquezinho maravilhoso. Quero ver treta. Por enquanto, a paz tá reinando, mas eu quero ver a trocação de bala. E vamos nessa. Vai trabalhando muito bem por ali também. Vem girando naquele pique. Tá Ini também na tela com a gente. Vai chegando com Flex também de boa. Capudo. Tá aí também marcando muito bem. Vai tentando trazer aquela gameplay maravilhosamente bem aqui pra gente, enquanto que a gente acompanha com vocês, hein, família? Última quedinha e vamos ver quem é que faz a boa. Não sei se a cavala quitou ali ou se ela tá bugada. A gente vê o seguinte, a galera muito bem distribuída no nosso mapa, podendo aproveitar bastante, né? Então, trocação ainda não está aparente pra mim aqui, hein? A galera tá luteando. A galera só luteando, vamos girando, de boa, aproveita aí, família, esse momento de calmaria aqui, né, você que puder deixar o seu like, né, dá aquela compartilhada aí na transmissão, agradeço demais. Se você ainda não conhece meu trabalho e quiser também tá acompanhando a partir de hoje, lá no Instagram, @fera.tv, segue a gente lá também, sempre tô postando as coisas lá, novidade, às vezes sai alguma premiação pra galera aí que me segue, né, além de a gente trazer também vários eventos aí com, como é que eu posso dizer? Desconto, alguns grátis para vocês. Então, lembrando que todos os eventos que a gente publica lá no nosso Instagram são eventos aí, né, de confiança, beleza? Eventos de confiança para vocês poderem aí comprar sem medo. Encontrou o primeiro ali, vem com o Lopes, já na tela. Já pode começar a rolar aquela festinha maravilhosa. Vem com a Mi também. Já tentando subir a bala, passando de mais um jogador. Vamos ver o que eles vão aprontando, hein? Vai girando mais um pouco. Fubá já se lançou por ali também. Vai escalando. Enquanto temos aí a Maia tentando espoltar pra cima de mais um jogador. Quem tá por ali é a equipe da Dragon. Vai tomando bala pra cima deles. Vai tentando espoltar pra cima do jogador por ali, que vai ficando numa situação complicada. Vai tomando. Olha o Fubá franqueando, mano. Ô, Fubá! Gostei dessa visão que o Fubá teve aqui, ó. O Bá franqueou bonito. Ih, foi visto também. Aí pode ficar difícil, hein? Aí pode ficar difícil pro Fubá. Vamos nessa. Vai tentando contabilizar por ali também. Granada vai sendo lançada. Tirou um danozinho de 14. Um danozinho de 14. Tá aí. Vem marcando por aqui também jogadores da Dragon. Tentando trabalhar nesse exato momento. Vamos vendo. Já girou, fatiou. Pode tentar espoltar pra cima de mais um jogador. Vamos nessa. E vem chegando com MTH, marcando por ali. Vem jogando aquele jeitinho maravilhoso. Tá aí o MT também segurando aquela boa, vai tentando contabilizar nesse exato momento, vamos vendo. Girou, caiu também, aí ficou enguiçado, meu amigo, vamos nessa. Baby, vem numa outra ponta, temos aí os jogadores da New Lobas já tentando espoltar pra cima de mais um, vai tentando contabilizar nesse exato momento, olha o Pitbull, é sem coleira, é enraivado demais, tá aí só tentando buscar aquela informação maravilhosa, Ceci também tá por aqui, já tentando fazer aquela faxina. É, vamos vendo, encontrou, vai tentando tirar um dano por ali também, quem tá ali é o time da Team NBX, tá aí uma trocação também, fortíssima, meus amigos.
Então a gente tem o seguinte, uma aglomeração ali inédita. Temos aí time da NBX, temos aí o... Eu acho que é Rick que tá por ali também, né? Pelo time da Dragon. E temos também aí o time da New Lobas. Lutando pela sobrevivência, vem com Pitbull, Ceci e Baby. Lembrando que New Lobas já trouxe um buia hoje. Maia 11 acaba sendo derrubada, Fubá não vê outra saída. E a gente entende o seguinte, New Lobas botou... Botando a galera pra correr de submarino. É, o negócio vai ficando aí difícil, hein? O negócio tá ficando difícil. Vamos ver o que eles vão trazer por aqui. Porque, meu amigo, aqui rola fight. Aqui rola trocação. 8 equipes no game. E vamos chegando por aqui também. Temos aí AWM. Isa, AWM, tá aí marcando muito bem. 2 abates na conta efetivado. Nilo. NBX também continua muito bem por aqui. Temos aí a galera que vem pelo time de AP. Vai jogando com 2 jogadores. Temos aí o SR e o Baixo. Chegando mais um pouco. Temos aí também as minis que vem pelo time de Malévola. Vem com o Ni. Temos aí Pauli. Sobrou somente a Ni. Corre! É, tem que correr pra tentar trazer todo mundo de volta. Veterano também cai. Vem chegando por aqui agora o Slot Super 9. SWAT 2 tá na tela. Temos aí o Rick, último sobrevivente também. Vem girando mais um pouco. New Lobas, que vem crescendo nessa queda, hein? Big Seven já contabilizando 4 abates aí. É isso, quebrando tudo, filho. Zero brincadeira, filho. Jogando fino. Jogando fino do fino. Vamos nessa. Ainda marcando por ali. Pode tentar contabilizar pra cima de mais um jogador. Vamos vendo. Na cordinha do Miranha. É, vamos ver o que, que eles vão trazer de gameplay. Vai se lançando. K98, baby. Também tá por ali já buscando aquela informação. Ela contabilizou o primeiro abate. E vai jogando muito bem. Ainda continua naquela marcação maravilhosa. E vamos ver com o Pitbull na conta. Vai girando com Ceci também na tela. A equipe da New Lobas está muito bem. Igualmente aqui também a galera da AP, né? A tropa da AP que vem com 4 jogadores ainda na disposição. Dully, Tóxica, Kyler e Milas. Minas ainda online roteando, hein? E vamos girando mais um pouco. Vem com a Isa. Também continua muito bem. Vem com a Maia por ali. Equipe da NBX. Tá só marcando, observando do alto. Pode ter um Taispo, tá por ali também. Maia 11. Já sabe que tem movimentação aqui pela parte de baixo. E a tropa da SWAT que tá aqui embaixo, né? Já girando. Lopes, Mi, temos aí Maia 11 também tentando espoltar pra cima de mais um jogador. E vamos nessa. Momento de paz. 8 lines ainda vivas por aqui, né? Podendo ter trocação a qualquer instante agora, até porque essa safe já está bem propícia a isso, né? A gente vai só acompanhando com vocês aqui também. Temos aí a Isa sendo derrubada. Não teve muito o que fazer lá do alto. Temos aí a tropa que vem pela SWAT. Já tentando espoltar pra cima de mais um. Capa sobe bonito. É pra cima da Gilson. Top, mano. Vai sendo derrubada. Vai ser finalizada também. Vem chegando com o GBzinho. Na cordinha do Miranha. Temos aí o Rick na carreira solo. Ainda lutando pela sobrevivência, hein, Rick? É, Dragon aí lutando pra permanecer no jogo. E vamos girando, Baby. Baby também continua ali, ó. Trabalhando muito bem, vem chegando com o Dully. Vai trabalhando aquele pique também. Isa foi derrubada, vai sobrando 2. Temos aí a Lisa e a Manu. Ainda na disposição, vai tentando contabilizar, vai finalizar aquela kill ali que vem pra conta bonito. Brabo kill. É pronto do nada, vem chegando também com a tropa que vem pela Team NBX. Esquadrão completo, Maia 11. Vai trabalhando também a CR, vem chegando com o GBzinho ainda na atividade, vai se movimentando muito bem, vem chegando com o Rick. O Rick. O Rick. E vai tentando segurar ainda o posicionamento. Meu Deus, o cachorro não deixa eu fazer. Para! Vamos nessa. Vai trabalhando com o Rick por aqui também, segurando a boa. Vai tentando espoltar pra cima de mais um, já botou mais um gelo. Rick no desespero total, acelerou, passou como... Nossa, Fubá não tinha nada a ver. Fubá fez logo um cuscuzinho maravilhoso. Já botou pra dormir mais cedo. Maia foi derrubado, mas se levantado. Lopes continua muito bem por ele também. Vemos chegando. 2 jogadores aqui pelo time da AP. Ainda segurando seu posicionamento. Vem com o GBzinho na cordinha do Miranha. Vai fazendo o que pode. É pronto, do nada. Vamos vendo.
o que os jogadores vão aprontando por aqui. Vamos nessa. Segura na boa. 17 jogadores, 5 equipes do game. São 13 minutos de partida. O que vai deixando um salseiro quente, meu amigo. Nil Lobas, Natividade vem com o Baby. Ceci acaba sendo derrubada. Vamos ver o que, que eles vão aprontar por aqui. O Pitbull parte no meio do aberto. Vai tomando um enquadro perigoso. Vai tentando continuar por aqui também, vem chegando com o GBzinho. Tá aí o Senal, ou Sena J. Ele é um J? Não sei se é um J ali, mano. Tá aí segurando a boa. Ainda tentando fazer aquela faxininha maravilhosa. Os jogadores que vêm por aqui tentando contabilizar nesse exato momento. Vem chegando agora com dois jogadores apenas. Mas quem tá completo agora, mas acaba... Nossa, caiu logo dois. Aí fica difícil. Temos a Tóxica por ali mudando o jogo. E mudando a história da line, hein? Se não fosse a Tóxica ali, meu amigo, ia todo mundo de base. Tá aí a Maia. Também tentando segurar nesse exato momento. Vem com o GBzinho. Tá aí Dunley. Por ali também vem chegando agora com um top 3. Top 3 está na tela. Sobe aí nossa visão, que eu quero essa imagem. Vai girando mais um pouco. Temos aí slot número 5. Team NBX. Do outro lado, temos aí jogadores da AP. Já naquele contra-ataque maravilhoso, são 4 contra 3 ali desse lado. Do outro lado, temos dois integrantes, né, que vem pelo time da SWAT. E aí, família? Top 3, hein, mano? Pra fechar com chave de ouro, fechar bonito. E ficar bonito na hora da foto. Aí, marcando muito bem, trocação que vai acontecendo por aqui agora naquele piquezinho maravilhoso. Vamos vendo. Vem com Dully, Toxic, Kyler. Também continua muito bem aplicado por aí. A gente vai só acompanhando a marcação e a movimentação. Oi, já tomou uma de 150 ali, dolorida. Uma de 150 dolorida. Vem chegando de boa. Dá aquela riladinha rapidamente. Mila pela parte do alto vai tentar buscar informação. M14 que tá na onda dessa fera. Pode tentar espoltar pra cima de mais uma. Vamos vendo. Vamos vendo. Muita bala por ali também. Vamos nessa. Encontrou o capa, cantou pra cima de mais um. Olha isso. Uma barbaridade acontece. Prepara a granada. Pode contabilizar. Oi. Bateu ali antes, hein, mano. Eita, deitou de novo. De cima pra baixo é sua capa também, né? Não tem jeito. De cima pra baixo é sua capa. Vem com Mina. Ainda na tela. Vai tentando contabilizar nesse exato momento. Vem marcando por aqui. Vai segurando por ali. Vem com Mila. Ainda na tela. Pode fazer a boa. Vai tentando espoltar nesse exato momento. Marcação vai acontecendo por ali também. Ativou a habilidade. Tentou levantar o capa pra cima de mais um. Vem chegando com o Kyler. Gelim foi levantado, meu amigo. Aí o negócio acontece. Vamos nessa. Vai trabalhando por ali agora, tentando contabilizar pra cima de mais um jogador. Vamos nessa. Encontrou e tá na conta. Boia! Meu Deus do céu. Contabilizando muito bem. Vem com Kyler MVP, Dully, Mila e Toss. Quem é esse? As meninas no poder, meu amigo. Tem jeito. Barbaridade acontecendo por aqui no... Premiado, sempre foge da minha mente, ó. Premiado da DM Ravena, hein, tropa? Maravilhoso. Coisas lindas acontecem. Muito obrigado pela presença de vocês. Tamo junto, é nóis. Vou partir porque a gente já tem outro evento. E até a próxima. Valeu, obrigado aí pela presença de vocês. Lembrando, na descrição da live tem as informações se você tiver interesse em participando. Valeu? Fui, obrigado. Where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place.